games antigos têm um apelo enorme entre os gamers aí com um pouco mais de idade. Como eu, admito, tudo bem. Então, quando a gente começa a falar em remakes, olha, até arrepia, viu? Ok. Beleza, guerreiros? Eu sou o William Roth. Hoje vou falar com vocês aqui sobre 5 games de tiro tático que mereciam muito, muito mesmo, um remake. Beleza? Mas antes, não esquece, rapidinho, deixa o like aqui para ajudar na relevância do vídeo. Aproveita e compartilha também para poder ele alcançar mais pessoas. E ao final, deixa aí o seu comentário. Vamos desenvolver melhor o assunto. É sempre importante essa interação entre a gente. Claro, caso seja novo por aqui, se inscreve aí. Dá uma olhada no conteúdo do canal. Se você curte esse tipo de conteúdo de games de tiro tático, games stealth, se inscreve aí, você vai gostar muito dos conteúdos aqui, ok? Recado dado, vamos lá. Então, senhores, games antigos realmente mexem bastante com a gente, de uma forma quase inexplicável, né? Quem aí não lembra de ter perdido umas noites aí jogando 007, aquele 007 do 64, eu sei que vocês jogaram. Ou algum Medal of Honor, todo mundo jogou também, né? Quem não jogou esses games? Com certeza vocês devem ter histórias excelentes para contar sobre eles, e aliás, desde já, eu já convido todos vocês a compartilharem essas histórias aqui nos comentários aqui embaixo, ok? Contem aí, porque eu vou fazer questão de ler absolutamente tudo. De repente eu faço até um vídeo com essas histórias aí. Então, como eu disse, esses games aí, eles realmente mexem bastante com a gente. E lógico que todos adorariam poder ter a oportunidade de relembrar isso, né? Rejogando, claro. Mas muitos deles a gente sabe que já estão muito datados, né? Com mecânicas muito ultrapassadas, e isso acaba mesmo atrapalhando muito a jogatina, né? Para isso existem aí os remakes. Refazer alguns games definitivamente é a melhor forma de trazer novamente esse tipo de conteúdo para nós jogadores, na verdade. Pensando nisso, eu preparei aqui uma listinha com alguns games que, na minha opinião, merecem muito um remake, certo? Na verdade, alguns eu considero quase certo esses remakes, mas vamos lá. Socon é uma grande franquia com 10 títulos lançados aí, mas aqui eu gostaria de ver um remake do primeiro, certo? O de 2002. A história não era lá muito elaborada, tudo bem, eu sei. Mas viajar o mundo inteiro caçando terrorista, comandando uma unidade do SEAL Team, definitivamente já vale muito a pena sentar para jogar, não é? Diz aí. Recentemente eu fiz aqui um vídeo, inclusive, falando sobre um rumor bem quente de que a franquia deve estar voltando com tudo aí no PS5 e seria uma produção da Guerrilla Games, aquela do Horizon Zero Dawn, né? Vocês devem conhecer. Eu torço muito para que seja verdade e tudo indica que seja mesmo, como eu disse, é um rumor bem quente. A gente ainda não sabe se vai ser um reboot ou se vai ser um remake, no mesmo estilo do Resident Evil ali, mas sinceramente pouco importa, né? Vou ficar bem satisfeito com qualquer uma das opções. Se existem rumores recentes aí sobre o Socon, o que é que eu digo sobre os rumores do Splinter Cell? Cara, todo ano, antes da E3, chovem rumores sobre a chegada de um novo game, um reboot, um remake. A comunidade fica toda aguardando aí, né? E no final a gente sabe que não vem nada, né? Mas, no caso desse game aqui, eu acho que a questão não é nem se teremos um remake, mas quando vai ser esse remake. Porque é certo que em algum momento esse Splinter Cell vai aparecer. Até o próprio Yves Guillemot, o chefão lá da Ubi, né, meio que já confirmou isso. E lógico que a melhor forma de trazer uma franquia com tantos anos aí na geladeira é fazendo um remake, né? Principalmente do primeiro título. O primeiro game de Splinter Cell foi lançado em 2003, então ele se encaixa perfeitamente naqueles quesitos lá que eu mencionei, né? De games bons que possuem aí mecânicas meio ultrapassadas.
mas que ainda assim são muito bons. O game tem nota excelente no Metacritic, tem um 90+ lá, e seria um tiro muito certeiro da Ubisoft. Com certeza ia fazer muito sucesso. Siphon Filter é com certeza disparado aí, um dos games que eu mais joguei no PS1. Aliás, eu acho inclusive que é um dos principais games do PS1. É um game cheio de ação, bem cinematográfico, né? Lógico que olhando hoje em dia não faz muito sentido dizer isso, né? Mas eu realmente me lembro de estar lá jogando na sala e tal, e minha mãe olhando lá dizendo que parecia um filme e tal. De repente podia parecer um filme tático do Minecraft, não sei, né? De repente parecia, eu achava super realista o gráfico do PS1. Hoje a gente sabe que não parece mais, né? Tudo bem. Mas com certeza o enredo era bem envolvente. Claro que naquela época eu não tava nem aí pra história também, nem nada. Eu entendia muito pouco de inglês também, né? Mas depois de adulto eu voltei a jogar e aí eu descobri que o game tinha sim uma história interessante e tal. Recentemente, inclusive, rolaram alguns rumores de que a franquia poderia voltar pelo Bank Studio, né? Que foi quem desenvolveu Days Gone. E os caras meio que não confirmaram, mas também não desmentiram os rumores e tal. Ficou uma coisa meio nebulosa, assim, e no final das contas pode ser que sim. Siphon Filter volte, principalmente se o lançamento de Socon for razoavelmente bem sucedido. A gente sabe que a Sony ela está investindo pesado em exclusivos e ter Socon e Siphon Filter como exclusivos no PS5 com certeza seria um plus muito forte para a Sony na nova geração. De todos os games dessa lista aqui, talvez o que mais faria sentido ter um remake e o que provavelmente não terá é Metal Gear Solid. Eu digo que faria total sentido porque depois de toda aquela treta lá que rolou entre a Konami e o Kojima, né, o futuro da franquia ficou bem incerto, né? Aí logo na sequência a Konami lança aquele Metal Gear Survive lá que, apesar de ser um bom game de sobrevivência, ele não devia ostentar o nome de Metal Gear no título. Eu falei agora há pouco sobre o Siphon Filter ser um dos melhores games do PS1 e só não digo a mesma coisa aqui em relação ao Metal Gear porque ele realmente não é um dos melhores games do PS1. Ele é o melhor game do PS1. Simples. Bate o martelo nesse negócio aí, acabou. Eu jogava esse game igual um doente, cara. Com certeza foi esse game que me despertou aí o interesse por abordagens mais furtivas, né? A história também era muito foda, a gameplay, o jogo de câmeras e tal, era tudo muito fantástico nesse game. Realmente um game que merece muito um remake. Aliás, há uns meses atrás teve um fã que recriou a batalha contra o Metal Gear Rex, né? Aquela que aparece o Liquid Snake, né, se eu não me engano, não lembro exatamente, acho que é. Ele fez, acho que foi na Unreal Engine, ficou muito foda. Eu vou procurar esse vídeo, vou colocar de fundo aqui, e aí vocês dão uma olhada. Então, Konami, minha filha, faça esse remake pra gente aí. Nem precisa fazer nada demais, não precisa criar nada. Basta pegar o que já foi feito. Pega o mesmo game, a mesma história, os mesmos boss, não precisa mudar nada. Só atualiza as mecânicas, refaz tudo na engine do Metal Gear 5, acabou, simples assim. Só isso, sucesso garantido. Claro que uma lista minha de games de tiro tático não podia faltar pelo menos um Ghost Recon, né? E aqui, o Ghost Recon que, segundo o meu entendimento, deveria muito ter um remake, seria o primeiro Ghost Recon que foi lançado lá no finalzinho de 2002, né? Trazia uma proposta bem diferente de outros games de tiro, ele era mais pensado, mais cadenciado, mais planejado, não tinha muito esse negócio de passar muitos minutos trocando tiro com inimigos. Com poucos disparos a gente resolvia as tretas. O game até sofreu algumas críticas porque muita gente comparava ele a outros títulos da época, como o próprio Medal of Honor, que eu já falei agora há pouco. Mas a proposta de Ghost Recon era completamente diferente em relação a games de tiro que já existiam na época, como Red Faction ou Time Splitters.
Era inclusive uma grande evolução até em relação ao Rainbow Six, que já existia na época e que também era muito bom. A gente sabe que o Breakpoint teve um lançamento muito turbulento, conturbado e tudo mais, e com certeza a Ubisoft deve estar pensando em alguma coisa tipo um reboot da franquia, né? Com certeza devem estar pensando em alguma coisa do tipo, até mesmo um remake. E aí tá a melhor opção, com certeza, para esse possível reinício da franquia. Então é isso, pessoal. Agora é com vocês aí. E aí, concordam com a minha lista? Tem algum outro game que vocês gostariam de adicionar a essa lista? Ou vocês têm as suas próprias listas? Comentem aí embaixo, beleza? Se quiserem ajudar ainda mais o canal a ganhar recompensas exclusivas por isso, então torne-se membro aí, você vai estar ajudando bastante o canal a continuar produzindo e ainda vai ganhar vários benefícios por aqui, como por exemplo fazer parte do nosso grupo exclusivo de membros ou fazer parte do nosso squad de membros que joga de forma tática os jogos que a gente vê por aqui, como Ghost Recon Breakpoint, Ghost Recon Wildlands e vários outros, ok? Então clica aqui embaixo no botão Seja Membro e faça parte aí da nossa família, beleza? Valeu, falou e até a próxima.